Estamos de volta com o refrão e esta semana nós recebemos a dupla Zé Mulato e Cassiano. Que semos nós. Como é que vocês avaliam a música caipira hoje no nosso país? Eu tenho fé que a música caipira vai continuar. Agora, nós estamos tendo uma defasagem de criadores. Mas a nossa luta pela música caipira é para que ela fique de pé e que mais caipiras com consciência do que querem vão agrupando essa ideia. Você acha que essa defasagem existe porque os cantores migraram para a música sertaneja ou porque eles realmente foram deixando de existir? Como é que você avalia? Não, sei lá. Já estavam lá, já eram migrados. Criaram um estilo de música que fala muito e não diz nada, que não é o caso. A música caipira tem poesia, tem histórias, tem o porquê, tem que entender um pouco de sertão para poder ser o caipira, para falar sobre. E foram feitos uma música que deve ser muito boa, porque está agradando muita gente. Não sou contra ninguém. Mas acontece que a música caipira precisa de conteúdo real para que ela exista. Nós entramos numa era do descartável. Eu grito muito hoje, amanhã eu tenho que gritar outra coisa, porque a de ontem foi esquecida. Então é, e a música caipira é uma história para ficar firme daqui 100 anos, se fala nela ainda. Bom, já que a gente está falando sobre esse universo sertanejo, eu queria falar um pouquinho mais do sertanejo universitário e do público jovem. Apesar do público jovem gostar muito dessa música, desse estilo que tem vindo com muita força, eles também curtem o trabalho de vocês. Você comentava isso comigo. Não são todos os jovens. Nós temos o jovem que para analisar e ver as coisas. Esse jovem é que está querendo saber de coisa realmente brasileira. Então, o jovem quer saber o que nós temos na nossa dispensa, no nosso depósito. Então, o Brasil tem isso e isso. Então, essa juventude é a que mais nos interessa. Porque a realidade é que inventaram um jeito de coisa que agrada hoje e amanhã Deus dá outro. Né? Não é o caso. Mesmo depois dessa coisa toda, hoje o público, o maior público que tem hoje são os jovens. E crescendo. Eu acho que o público caipira hoje é muito maior do que antes, porque os jovens são bem mais conscientes e não tem aquela coisa que é proibido gostar de música caipira, são mais livres. Então, isso eu acho que aumentou, está aumentando o público jovem. O que está diminuindo são as duplas caipiras aqui. Vai perdendo um, perde outro. Há pouco tempo foi Zique Zeca, né? Mais uns tempos tinha um Carreiro e foram outros. E a nossa vontade, a deseja que alguns jovens ingressam nisso. A reposição não está fácil. Que não viram a caricatura de caipira. Também não se pode virar caipira e nem virar outro trem. Um dia eles me perguntaram, Cassiano, você é caipira? Eu falei, eu sou caipira na minha alma, mas eu não sou mais aquele caipira. Eu já fiquei urbanizado e tudo mais, mas continua o caipira, que é o que está dentro da minha alma. Isso. A alma é de sertanejo. Sim, sem dúvida. Você falou uma coisa importante. Caipira, ou que seja consumidor de rock ou qualquer outra coisa, está na alma. É a alma que é caipira ou não. É verdade. Então ele pode ser jovem, nós estamos, rapaziada de 15 anos, de 17 e tal, praticamente exigindo música do estilão pesado, moda de viola, cururuca, tereté, no pé do nosso palco. Então, aquela alma que está ali é caipira. É isso que a questão está justamente na alma. Bom, vocês podem cantar um pouco pra gente? Ah, podemos. O que vocês vão mostrar? Falamos Vamos cantar um pedacinho do título do O título do CD novo. Ciência Matuta. Ciência Matuta. Só brotar no monte, já me encontra na labuta. Orquestra dos passarinhos, sou o primeiro que escuta. No conjunto sou maestro, a enxada minha batuta. Seu compasso é harmonia dissonante, diminuta.
falta a voz nesse momento. E quem não tem sentimento, garante que sou biruta. Quem tem sensibilidade, aprova minha conduta. Vivendo aqui no sertão, minha saúde é enxuta. Me trato com raizada e até concedo consulta. Quase um homem das cavernas, fui criado numa gruta. Muito bom. Nosso tempo está chegando ao fim, mas antes disso, vocês querem deixar os contatos para shows? 61, para quem estiver fora, 3301-1267. É verdade. Zé Mulato e Cassiano, obrigada pela presença aqui no Refrão. Nós agradecemos pela oportunidade e contamos com vocês. Nós vamos a mais uma pausa. A seguir, você fica com o quadro Pauta Musical. Nós voltamos em instantes.